Olá, colegas. Acabei de acordar. Neste momento são 7:07 da manhã e vamos lá começar o meu vlog da sexta-feira. Bem, pessoal, já me vesti. Estou a ir para o autocarro agora para ir para a escola. Ai, adoro sexta-feira. Olá, colegas, estou aqui com o Jorge, o filósofo dos comentários, né? Ok, eu estou aqui, né? Sim, que tem mania que sabe tudo. Se forem nos comentários, ele está lá. Já chega. Posso me levantar? À vontade. Olha, este aqui é o Eddie, está aqui. Olá! Tatiana. Olá! E mais pessoas que vêm aí. Dentro do autocarro a tirar selfie. Vou para a escola com as minhas coleguinhas aqui, adorável. Olha, a Melissa faz anos. Pois é. Quem faz anos? Como é que está? Olha, parabéns, Melissa. Faz anos no meu dia de vlog. Como é que te sentes, Melissa? Sinto-me bem. Lisonjeada, não é? Fica-se a aparecer aí. Tipo. Porque queres, filha? Vou tirar a aula de meditação agora. Ai, meu cabelo está feio. Olha, a Viviane também faz anos hoje. Ai, faz. Olha outra. Ai. Outra faz anos hoje. Vai, beijinho, beijinho. Beijinho. Yeah. Ai, cada falso, não vale isso. Ai, não. Olha aqui, sabe quem é? Ana Guerreiro. Ai, fico imaginando o meu telefone. Vai imaginando o meu telefone, claro. Não estás a tudo de pé? Não. Agora vamos ter a aula de interpretação. Depois vamos ter TIC. E mais nada. Provavelmente não vou ter mais nada, só duas aulas de manhã. Nem valia a pena vir à escola. Olá, colega! Estou aqui com o Mateusão. Olá aí, galera! Ei. E aí, inscritos e inscritas? Como é que estão? Manda beijinho. Manda beijinho. Joga bata gato. É bem gato, ó. Oh, vocês são falsos! Ou estavam a falar mal do outro e agora na câmara? Não, só ligar a câmara que a gente fala, a gente dá-se bem, mas atrás da câmara damos mal. Bem mal, somos os inimigos. Número 1, manda beijinhos. Olá! Olá! Olá, colega, outra vez vou para a aula de interpretação. Estou aqui com a minha contina. Olá! Diga olá! Minha menino! A contina tem que ir porque senão a professora zanga-se. Para as aulas. Aqui, vamos lá ver. Olá! Olá, Inês! Esta menina nova da tua. Olá, pessoal!
acabei a aula de interpretação e agora vou para o bar comer. O que foi, pá? Ai, pá, tu estás para olhar. Viram como é que é a verdadeira Ana? A verdadeira Ana. Olha só a mica sequeira. Olha só a mica sequeira. Eu vou censurar, não se preocupem. Em vez de comer, como a fila está enorme, vou ficar aqui com a minha amiga Mariana. Aqui. Ela é muito simpática, só que não gosta das câmaras, não é? Aqui a Sofia, que tem herpes. Já não tenho. Ok, tinha herpes. E Catarina, vá, Catarina, mostra lá. Fala-me da cara. E a Tinku. Opa, de Minion! Acabei de terminar a aula de TIC e agora vou almoçar para depois bazar daqui, que é sexta-feira. E provavelmente para a casa dos meus primos. E há uma sexta-feira. Por acaso estás a editar o meu vídeo? A Cusca. Não editaste o meu vídeo? Acabou de confirmar que sou eu que edito os vídeos dela. Para! Sim, tira as fotos do meu telemóvel porque não queres aparecer no vídeo. Ah, está a ver. Aqui com a Luana. Diz lá o que esteja a dizer, Luana. Luana? Mas é para fazer o quê? É para dizer o quê? Diz qualquer coisa aí. Apresenta-te ao povo. Olá, peraí. Não olhem para mim! Vá, o que tem que dizer? Tem que treinar antes, tira lá isso. Não, não vou tirar, vou pôr mesmo. É sempre engraçado. Eu tenho que treinar antes, né? Acabamos de almoçar. Ficámos um pouco na escola e agora vamos para o autocarro apanhar. Autocarro. Yeah. Com mal, né? Com. Não vou pagar, não acontece. Estou aqui com a minha amiga, que já conhecem provavelmente, que costuma fazer caretas para as câmaras, que não sei porquê, né? É porque eu fico mal assim. Ficas mal de qualquer maneira? Estou a brincar. Ou não? Olá, estou aqui com a Kátia. Kátia Lopes. Olá. O que tens a dizer, Kátia? Não sei. O que é que és que eu diga? A Luana também falou. A Luana. A Luana? O que é que a Luana disse? Logo vês. Eu não sei. O que é que é para dizer? Dizia uma coisa. Ai, assim fica muito perto. Dizia uma coisa para dizer simples. Que eu sou pequena. Diz tipo, existem pessoas que não gostam de mim. Existem pessoas que não gostam de mim. E essa pessoa é da minha turma. Essa pessoa é da minha turma, é o Diogo. Não, diz que é esse que era aluno. É da nossa turma? Sim. Quem? Tudo o que ela diz. Mas ainda está na nossa turma? Sim. Então fuck para ela. Eu gosto dela! Tá tudo bem! Tá, colegas, olha com quem estou aqui no autocarro! O Emanuel Santos! Um youtuber espetacular de moda, pá! É, só para vocês! Cheguei a Macílias, para o filme da Ana Guerreiro! Tchau! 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 Até amanhã! Olá, colegas! Como tinha dito, vou para a casa dos meus primos. Como não tenho mais nada a fazer no resto do dia, decidi ir para lá. É divertido. Eles são bastante divertidos. Yeah. Vamos embora, pá. Ai. E estou aqui com o Filipe. Parece. Ele pode parecer assim, mas não é assim. Yeah. Ele está a jogar os joguinhos dele preferidos para se entreter enquanto não faz nada durante o fim de semana. Fim de semana. Colegas, este foi o vlog de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostaram, subscrevam, metam um like no vídeo, partilhem e comentem o que acharam. Vemo-nos amanhã com outro vídeo e daqui a 2 semanas com outro vlog. Tchau! Adiós, adiós, né? Tchau, é adiós, adiós.